Olá meus amigos, beleza? Esse é mais um vídeo aqui para o canal TV Alan Maranhão. Nesse momento estou aqui no interior da zona rural, Campestre de Baixo, novamente município aqui de Chapadinha do Maranhão. Estou aqui com o seu Matias. Vocês viram aí no início do vídeo, pessoal, né? Caminho de difícil acesso. Choveu bastante ontem, foi bastante chuva aqui na cidade de Chapadinha. Muita água mesmo, graças ao nosso bom Deus. E hoje nós estamos aqui já no interior muito cedo. Já são 7 horas e 37 minutos. Vocês viram a dificuldade que o seu Matias tem, né, de vir pegar aqui os legumes, né, seu Matias, na sua roça. Pegar um milho verde pra gente comer uma paneladinha cozinhada, comer assado, né? E hoje, pessoal, nós estamos aqui, né? Vim pegar milho verde, né? Seu Matias resolveu vir.
para cá hoje comigo, né? A gente veio numa moto, não deu, a moto não deu para a gente vir até aqui no, na roça, porque é bastante lama no caminho, caminho de difícil acesso. É. E a vida do homem do campo, né? Do lavrador, das pessoas que moram no interior das zonas rurais, a vida é essa, né? Tem muito interior que ainda a estrada é precária, a situação, né, senhor Magis? Muitas vezes os governantes não ligam, mas o que, que o ser humano deve fazer, né? A vida é assim. E nesse momento nós vamos ali fazer a colheita de algumas espigas de milho e logo, logo nós estaremos mostrando para vocês. Já agradecer a presença de cada um de vocês que está sempre nos acompanhando. Só tenho a agradecer, porque depender muito de vocês. A página já foi monetizada, seu Matias? Já foi monetizada, né? Graças ao nosso bom Deus. Agora nós precisamos do apoio dos amigos, né? Das visualizações, dos comentários. Compartilha com seus amigos, né? Para ajudar o canal a crescer. Porque não adianta a página ser monetizada se não tiver visualizações, né? Tem que ter visualizações, tem que ter inscrito, né? Para a gente ter mais esse entusiasmo para levar para vocês aí no, na sua cidade, no seu estado, né? Onde vocês estiverem, em toda parte do mundo. Toda parte do mundo é que assiste, tem que ir lá, né? O canal TV Alain Maranhão, graças ao nosso bom Deus, está bem aceito. Foi monetizado aí com 1.472 inscritos, né? Graças ao nosso bom Deus, foi mais de um ano e alguns meses. E com essa luta, né, com essa força, né, gravando vídeo todos os dias, um dia sim, outro dia não. E assim a vida continua. Tá Deus certo, meus amigos? Pra frente, né? E vamos que vamos, pessoal, vamos ajudar o canal a crescer, né? Agradeço a presença de cada um dos inscritos, né, e dos que estão se inscrevendo agora. Sejam bem-vindos a esse humilde canal TV Alain Maranhão, um canal aqui do nosso Maranhão, cidade Chapadinha, a princesinha do Baixo Parnaíba. E aqui a roça do seu Matias. Já filmei já aqui várias vezes. E é bom a gente filmar novamente, né? Para ver mais ou menos como é que está o processo, o andamento da lavoura. Nossos amigos que chegaram agora, esses amigos, amigas, né? A gente sempre tem que estar trazendo vídeos novos, né? Para mostrar para os nossos amigos e amigas que nos acompanham. Mandar um forte abraço para todos vocês. Cada dia mais o canal, graças ao nosso bom Deus, está crescendo. O arroz está bonito, né? Vamos ali onde o seu Matias, que ele está fazendo a colheita do milho verde hoje. Para a gente comer assado, comer uma canjica. E a roça. O arroz já está maduro uma parte, o outro está ficando, está amadurecendo. E assim a vida aqui dos nossos homens, aqui do Maranhão, esses homens guerreiros, né? Vocês podem verem, né? Vocês vão ver a imagem via aéreo. Oh, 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 oh
É uma roça bastante grande. É dele e do seu Ronaldo. Seu Matias está logo ali na frente. Vai. Aqui o arroz dele está começando agora, né? Botar os cachos. Já está pouco verde, vou mostrar aqui para vocês de perto. Olha só. E outra parte já está madura. E aí, seu Matias? Já colheu o milho? As espigas estão boas, ainda estão. Estão mole, né, seu Matias? Ah, ainda tá mole. Olha só, pessoal. Vou mostrar aqui para vocês mais aqui na frente. Eu sei. Um abraço para todos os nossos amigos lavradores. Já desejar um bom dia, né, para todos que nos acompanham. Já são 8 horas na cidade de Chapadinha do Maranhão. TV Alan Maranhão está aqui no ar. Registrando, mostrando para vocês. Mais aqui na frente. Já tem alguns vídeos gravados aqui nesta roça. Uma roça de milho e arroz, né? Já foi feita a colheita aqui de pepino, melancia. Olha só como é que tá esse arroz aí, pessoal. Tomando aqui com bastante cuidado. Foi muita chuva ontem, dia 17. Do 5 de 2024, muita chuva aqui no nosso Maranhão. E hoje o céu já amanheceu assim, esse azul, bastante lindo, né? A natureza exuberante, o sol já está começando a esquentar. Nós viemos muito cedo para fazer, né, a colheita desse milho. Tem bastante urubai, que o pessoal chama, né? Essas cutículas de água que fica no arroz, molha bastante. Um abraço para todos os nossos amigos, sempre de nossa cidade circo vizinha. São Velho de São Benedito, Urbano Santo, Mata Roma, Napurus, Afonso Cunha, Coelho Neto, nossos amigos ali de Teresina, Piauí, todos os nossos amigos aqui da cidade de Chapadinha do Maranhão, um forte abraço, né? Vamos aqui com muito cuidado. E que Deus possa abençoar. Página monetizada. Nós precisamos muito do apoio de cada um de vocês. E é para a página crescer cada dia mais. Eu vou ver se eu consigo dar aqui um zoom para vocês. Vamos lá, puxar aqui. Olha só a dimensão dessa roça, pessoal. Muito grande. E seu Matias aí, senhor de idade, né? Tá sempre aí trabalhando para trazer o sustento dos seus familiares, dos seus filhos, né? Da esposa, da família. Vai logo mais aqui na frente. Seu Matias, você já tá na estrada. Olha só, pessoal. O arroz está bonito. É aqui a parte mais. Agora está começando a botar os cachos. Está já quase amadurecendo. Olha. Dá para mostrar para vocês aí. Nossos homens trabalhadores estão sempre aí na luta, na lida da vida. E aí, seu Matias? E aí, já colheu o milho? Já. Olha só, pessoal. Seu Matias aí. Não para. Dá da gente comer. Dá de comer, né, seu Matinho? Um viadinho pouco mesmo, mas dá. Depois a gente leva mais, né? Quer mandar algum abraço aí para nossos amigos? Um abraço para meus amigos que estão me assistindo, nós em todo lugar do mundo. Felicidade para eles todos. Com fé em Deus, a gente vai para frente. Hoje esse milho vai ser comer assado? Hoje leva aqui um milho para comer assado, comer cozinhado, que eu gosto mais é cozinhado que. Quando assa um aqui, vai comer a outra, já está sem gosto. Também vai levando aí uma abóbora, né? Uma abobrinha aqui, até uns quiabos aqui que eu tirei ali de um pé. E eu vai aqui. Vai levando. Vou levando. Vai comer na carne do boi? Do boi caipira. Do boi caipira, viu? Chegou 2 quilos para você muito cedo. Chegou ontem, viu? Acho que podia ser 7 horas da noite, viu? Rapaz.
É isso aí, meus amigos. Foi mais um vídeo aqui para o canal TV Alain Maranhão, né? Esse canal que veio para mostrar o dia a dia do nosso povo, de nossa gente. É sempre estar aqui junto com os nossos amigos, os lavradores, quebradeiros de coco, pescadores, né? Mostra um pouco também da cidade. E nós estamos por aí, pessoal, sempre gravando, levando para vocês as informações. Agradecer a presença de cada um de vocês que está sempre nos acompanhando, né? Gratidão ao nosso Deus. Ontem, no dia 18, não foi, seu Matias? Foi, 18. Dia 18 ontem, foi bastante chuva aqui na cidade de Chapadinha, muita água. Foi. Os caminhos estão tudo molhados, né? Tudo molhado, E os pessoal do interior está tudo lameado, né? É. Bastante lama. Muita água, graças ao nosso bom Deus. É mais uma ajuda aí para os lavradores, né? Para os agricultores. É, se Deus quiser, para segurar tudo, que é de arroz, milho, né? Segura tudo, né? Que não vai de manter lá, não vai perder nada, não. É verdade. Se Deus quiser, aí segurar tudo. Já tá mesmo quase seguro aí, né? Que o arroz, depois de jogar o cacho, tá seguro, viu? Tá seguro. É. Então, muita chuva. A pessoa quiser plantar até o feijão, será que ainda nasce, seu Matinho? Nasce o feijão. Agora, se plantar agora, aí é que ele dá bom, porque quando ele vai nascer, aí o feijão é mais 60 dias. Aí ele já está florando. Já está florando. É, e no verão é que é bom para feijão. Tá certo. Então, um abraço para todos vocês, né? É. Continue deixando aquele super like, né? Como eu falei anteriormente ali, a página foi monetizada, graças ao nosso bom Deus, mas nós precisamos, né? Das visualizações, precisamos dos seus comentários, do seu compartilhamento, precisamos do seu super like, né? Pra gente ir mais pra frente, né? E juntos somos mais fortes, né? Mais fortes. A pessoa só não faz nada, né? Não faz nada. É um abraço para cada um de vocês, aqueles que se inscreveram agora recentemente, né? Um forte abraço. É o que vocês vão ver aqui no canal TV Alain Maranhão. É esse tipo de conteúdo, né? Um pouco da cidade, no interior, mostrando os açudes, mostrando os rios, né? Roda, o lavrador, a quebradeira de coco, pescador. Eu fiz esse canal para mostrar esse tipo de conteúdo, mostrar os valores, né? Também dos homens que estão na roça trabalhando, né? Das mulheres guerreiras, dos homens guerreiros. Já foi feita a colheita do milho, o milho já está mais ou menos aqui, a sacola de milho, não sei se vocês podem ver, né? Já uma abobinha aqui, uma abobezinha, tem um milhozinho, olha só, milhozinho para a gente degustar daqui a pouco, uma canjica, assado, né? Tá certo? E a gente vai encerrar o vídeo, pessoal, né? Que Deus abençoe ricamente. Nós temos um encontro marcado para o próximo vídeo, né, seu Matinho? Deus quiser. Tchau, meus amigos! Thank you.